Oi! Ah, eu sei. Ah, Oi! tava voltando. Oi, o pecado é Cheiro, ruim! como sei Cheiro! da vibe. Na boa! Vai lá, vem que isto é a tua conta. O teu é Martija Chupa Picha. E o teu nome? Quem tá na chamada? E tu mais, eu, tu. Ah, já tenho que meter as minhas configs nisto. Vamos lá meter as minhas configs também. Então, Ah, tá. Vamos ter as minhas configs. Então, não vais com o Josi. Zé, calma, tenho que fazer dois casuais. Ah. Tenho que ganhar os dois casuais. E nós Vais temos os com casuais. quem? Vai, escuto mais. Não. Esta mira é tão boa, Ah? Zé, eu preciso dela para mim. Mas não vais dar com mais. Nega. Então não pode, só pode jogar tarde. E depois eu vou ter que mudar o nome, que está de futebol, sabes? Não. 585. Depois mudar já também. Qual é o nome principal para eu pôr entrar na minha conta? É Futebol João. de sacos, Não. 585. João. Qualquer coisa. Depois consegues ir ver, para escrever Na boa. no sítio. Epa! A porta já é dia 12, né? A Josi. Diz? A porta já é dia 12. Só quando é nossa, caralho. Sim, mas a porta já é dia 12. Já. Todas as. Tu deves já acolhar com o catabote. Ah, já sei. O nome é João Pandelero. Pandelero, tudo em grande. Sem Não. nenhum. Pandelero. Já. Tu tens de ter é João Não, sem acento, sem nem nada. João mas tudo Pandelero. junto. Já, tudo junto, tudo Tudo junto. grande. João. João Sim. Pandelero. Panelego. Já. Oh. Pandelero. Ok. Pan leva o N depois do A. Não sei, Zé, pois não estou a ver isso agora. Já vejo. Eu deixei João pá. Não pus mais nada. Mete o N. Sim. D. D. E. L. Hã? L. E. Pá. D. Estou Leva. lixado, Zé. Estou lixado. Onde lê Tenho que matar estes co gajos todos. e depois eu mando foto para veres. Estou lixado, Zé. Não posso morrer. Estou eu para três. E nós não podemos perder este casual. E-mail é o futebol. Futebol. Tá. Sim, oito. Não, eu. Bom. Qual é a passo, Josi? Mais Calma, bastante. caralho. É gêmeos dos. Perder mais nenhuma ronda. Pronto, agora já está tudo. Da puta, mostra.
mi zdrowie. No, by się poradziła. Eu para 4, João. Olhe. Estás a ver a live? Tô. Eu disse, nós não podemos perder mais nenhuma se não perdermos o casual. Puto. Olha o gajo a dizer: wall hack. Vai puxar! Oh, ai ai ai, estou solto! Não acredito! Long, long, long! Estou lixado, Zé, estou morto! Sabia, puto! Perdemos, puto. 4 para 5. 6. 4 para 6. Já caiu. Boa. Ai, mãe, ai, mãe, ai, mãe. Olha este gajo a andar e a disparar. Olha o gajo a andar e a disparar. Olha, olha, olha. Olha, olha, João. João. Ai, ai, esse gajo tem dois patinhos, puto. Olha lá, quando já está disparado a capa, tens que estar parado. Já? E agachado? Não, mas tens que estar disparado e tens que estar agachado. Tens de fazer assim, calma. Sei, sei. Eu vou te mostrar. Mas é que eu conto todas as armas. Tens de fazer assim. Primeiro começa, podes começar a disparar. Baixando, se fosse spray. Porque se tu tiveres, imagina, estás a correr, olha para onde, estás a ver onde foram os tiros, olha a correr. Está ali um. E assim. Não podes, tu tens que ir baixando a mira. Olha, com esta brincadeira fiquei sem balas. Smoke a fonte. Ai caralho. Com esta brincadeira fiquei sem balas. Ai, eu estou sem balas. Nove balas na capa, putz, foda-se. Não tem armas para ver. Ganhamos o jogo. Os gajos todos a dizerem aqui que eu estava a chutar. Mas aí vou dar o real em F1, putz. Vai pro caralho do gajo. Olha esta faixa, XZ. Estão todos brancos. Vai sair matando. Oh.
Ui! Vou disparar o Deagle. O que é que eu estou a dizer que estás da lua? Só o texto. Não, foi quando eu meti aquela ronda contra 4. Eu sou em contra 4 e eu estava sempre a mirar dentro de um zinho. Agora já pode ir, seu. Não, ainda tenho que ir mais longe. Vê o que eu te mandei, Zé. Um dos dois que melhor definem neste Sporting estejam longe das zonas de finalização. Traga 3 tintas em 30 taças. Deploying flashbang. Só manda aquela, tá? Já reparaste, eu sempre tomei porque dispara gás, mas é. E é hábito, agora já não consigo disparar tipo de pé. Ele agacha sempre. Então eu aí na tua casa também estava-me sempre a agachar. I play, B. Isto a partir de uma altura que eu não fiz agachar, já ainda não pode. One shot, two shots. Olha, a primeira ronda perdemos. Ai, esse gajo é incrível. Isto, Zé. Tu viste isto? Ai, estes gajos são horríveis. Olha isto. Aí, puto. É isto. Eu acho que eu usei. Eu não vi, isto, puta, não vi isto. Aí eu. Queres ver eu matar todos da equipa? Pior que eu. Nem preciso de capacete nem coito, caralho. Só preciso de 10-4 segundos. Aí eu cheiro-me a rasgamento. Qual que é essa granada, caralho? A cena que eu jogo bué é Dust2, porque não sei porquê, Zé. Corto bué de jogar Dust2. Show de caralho, puta de merda.
Tu viste? Vi. O gajo liga este chat. Não passa bem de surra. Em vez de olhar para baixo, está ali a passar super fino. Bora lá, Josie, carregar a equipa. O quê? Vamos buscar o almoço, chama. A minha equipa não vai morrer toda, putz. Não perdi. Aí, ó. A minha equipa morreu toda, puto. A minha equipa morreu toda, puto. Yeah. Calma que agora tá com a Josie. Vão ganhar muita partida à minha pala, puto. Fica aqui assim ao cantinho, passa ali um gajo mate. Passa lá short, boy. Passa lá short, rápido. Vamos já despachar isto. Não passou ninguém short. Passei antes que a smoke acabe. Tem gajo longa, bomba longa. Para, Draco! Eu preciso de protect do short, um gajo short. Já tinha sudado. Tenho que vir picar a bomba, está aqui um à esquerda. Tenho a bomba. Tem que vir picar. Parecem cavalos aí. A ronda é minha, em princípio. É que eu já nem digo é nossa, porque fui eu que fiz a ronda. E viu a sua gacha. Boa equipa! Olá! Estou a tentar subir, só que a minha net não era muito boa, por isso até remendei. Eu só acabo de ajudar.
Tá, good. Eu acabei agora de recomendar a minha net, se calhar já tenho a minha net para jogar. Adiciona-me aí, adiciona aí depois. Jogamos para uma, para os mais juntos. Esta é a minha Smurf que queria agora. Ah? Não sei, não queria sei. Agora esta Smurf, esta Smurf. Ah, ok. Mas já agora, vamos já agora. Já te vais embora? Não, caralho, vamos jogar. Foda-se. Vamos jogar. Já te vais embora? Bem. Faz branco. Mas eu preciso de dar um salto para não cagar para o jogo. Uma coisa, não sei se que eles dizem bué, Zé, é quando tu estás morto tu não podes falar, Zé. Eu lembro. Para não atrapalhar quem está vivo. Bia! Está Bia! É a tua mãe? O quê? Estás a ver? O gajo não te disse que está Bia. Plant the bomb! Plant! O Zip, acho que é. Ah! Zip, o quê? Hello, dude. Ah, my boy. É tudo longo, é tudo longo, Gui, pá. Oi. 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 Ah. Como é que os gajos me mandam sempre headshots? Eu vou dar shots. Sabes o que é que me cheira? Shit. Tá. Cheira aqui, ó. Vou brincar, achas? Ok. Tá jogando bem. Olha o nome deste gajo. Que na ré. Saca bilhete. Agora sou eu que vou puxar. Preciso de kills. Este gajo é o gajo que eu digo que joga bem.
que eu ouço. Né? Не слышно? Жнужня, вузня, бузня. Вузня, бузня, зюзня. Grande caralho! Stop the bit! Qual é o teu nome? Que já capa? Não, caralho, não, caralho. Tu trouxe que isso? Trouxe ele, trouxe ele. Do you Ruski? I am Ruski. Do you... Esse gajo, putz, esse gajo jogou bem, velho. Este Mr. Gamer também lhe dá, putz. Olha aqui. Tô vendo. Ah, o gajo é horrível. Yeah, o gajo é horrível, teve sorte. Olha, putz, isto é bem estranho, sei. É isso. Suca, Biet! Suca, Biet! Isso é essa? Chuca black! Chuca black! Daqui na parede, então. Acabou a bala. Why you not bad? Concordo. Mas ela fala português. Falamos. Olha, senta aí. Oh, caralho. Primeiro... Foda-se. Farto da minha puta da criança, Zé. Vamos ganhar aqui. Eu vou sentar aí. Então, foda-se. Bom, nem se não dá para os competitivos. Ainda estou nível 1. Tenho que estar nível 2. Ok. Tenho que fazer mais uma parte. Agora vou fazer deathmatch. Deathmatch é que bate. O que é que me dá se eu ficar em primeiro de deathmatch? Ok, não dá, está quase a acabar o deathmatch. Já, eu já tenho 500 pontos.
Not bad. Nu mi deși un cabal finalizat. Agora fiz uma escada para ser bem profissional, não pude. Sou uma pesca errada. Ainda não deu, puto. Não! Au! Chama a tua irmã e diz para eu ir ver a minha live. Joana, vai ver a live, Joana. Joana! Eu não sei o que é que eu vou fazer. E acredite! Ai, cara, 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 e eu vou na sorte. Calma que eu estou em segundo lugar. Ah, não, não. Que puta. Tô lá vendo gente. Zen, não estou vendo ninguém, puto. Puta, só é verde, Zé. Agora estou fodido com isso. Olha. Zé, isto é alguma coisa que eu não sei. O gajo já tem. Olha aí o micro. Aí, Zé. Já tá. Puta, se eu não matei estes dois, Zé. É, Chad. Queres ver? Vou lhe mandar um headshot, o gajo não vai morrer. Oh, headshot! Só headshot, esses filhos da puta. Mais headshot, não é um objeto esse? Oh, este cabrão vai levar headshot, caralho. Mostra o que foi. Foi da persa. Achas, achas. Dar headshot está quieto. Pô, tu estás a ver isto? Tô. Só leva gente. Olha, olha. Oh, toma. Foste dormir, cabrão. Da puta. Isto aqui é faquinha. Ai, era. Ah. Zé, estou a passar, putz.
puto cabrão da minha equipa também não sai da frente. Ai, estão fodidos agora. Agora ninguém me mata, cara. Eu sou pro Alper profissional. Ai, caralho. Calma que eu sou profissional Alper. Agora eu vou de duas armas. Eu tenho que andar, tá? O gajo mostra se eu tipo. Acabou isso. Tá me dando a vontade de cagar itens. A arma mais fácil de jogar do jogo é ter um vento assim. Só mandar salto e matar o gajo, o que é que me dás? Ah, não sei. Quando estou no ar. Puta, Deus. Tá bom. Caralho. Ainda falta 3 minutos. Eu vou me cagar. Aí eu vou cagar. Eu já volto, véi. Aí eu vou te mandar, véi. Eu preciso de cagar, caralho. Falta 3 minutos ainda. Tchau. Obrigado. Pandeleiro! O nome do João é João Pandeleiro. Ias cagar tu? Preciso de ir, né? Tá bom, mas é para mim esse marco jogar o braço direito. Juro, não. Está... Olha, comprei um gajo para ser esse. Comprei tipo uma skin para o CS. Qual? Um gajo laranja. É, custou tipo 100 tipos, jabada podre. Custou tipo 100 tipos. Aí a puto, e a. Oh, Josie. Josie. Joãozinho, depois tem que instalar para o PUBG, puto. Isso vai ser bom, Joãozinho. Vai. Hã? Ah? Não vai comprar o meu, se eu comprei o meu. Ai, puto, bora, tens de comprar PUBG, puto. PUBG, 18. Não sei, não. Tens, puto, tens de comprar todos. Anze! Diz? Vamos voltar ao seu dia. O Gang Beast, puto. E o Rocket, Gang Beast. Vamos voltar às origens. Eu pensei que dava isso tudo, velho. Ah, não aguenta. Ah, não aguenta. É? Sim, mas eu tenho família de 500 euros. Eu estou no teu lado. Eu sou um temporário. Uma hora, olha. Porque uma hora eu consigo jogar comp do Melso. Suspensão temporária?
Ah, daqui a uma hora vou para a minha conta jogar com a minha conta contigo. Na broa. Se o António se despachasse, António! Vamos já, António, capricha, man. Então. Ah, oh, calma, que mais ainda não vai. Ainda estou. Preciso dizer. Juro, eu não preciso. Tomás. O meu tio comprou-me umas chuteiras tipo bem parecidas àquela que eles usavam antigamente. Ai, ah, mas tipo. Ai, ai, ai. Que cor? Quais é que são? Da Nike, pretas. Ai, peraí, tenho que ver. Comprou onde? Não faço ideia. Deixa eu ver, mas saíram há pouco tempo. Não sei, acho que sim. Já. Porque se a Cadidas fez tipo isso. De recriar as esteiras antigas, agora. Ai, que não sabia. Também não. Preciso. Eu também tenho mais nível. Preciso. Ah, preciso. Então foi. Vamos aí toda a amostra. Chuteiros, marca. Quem é? Quais é que são? Pretas e brancas. Todas pretas. Caralho, já volto, vai ter que sair o caralhão. Puto. Eu vou mandar foto enquanto isso. Apesar que eu mando a foto do caralhão. Olha aí, Onyx. Bora. Vamos ver qual é que sai. Eu quero ver. Tu tcha tcha, tu tcha tcha, tu tcha tcha, tu tcha tcha. Onde é que já me estás a irritar? Fazer barulhos? Tu me achas estranho mesmo. Olha lá, também o teu pai ainda disse que me encontrou no outro dia no centro. Não, eu ainda não chegou a casa. Desde ontem? Eu trabalhar. Yeah. Desde ontem? Yeah. Desde ontem? Pô, sério? Meu pai foi lá. Olha aí, agora tem que ir a Steam Guard. Meu pai foi ao lado porque eu fui lá. Ouviste, Tomás? Tomás, é? Oh puto, vou ouvir nada, Zé. Mas diz! Meu pai foi lá porque falou de trabalhar. Ele foi lá. Ah, tá bem, mas eu estou-me a cagar para isso. Estou passando. Até do nada começas-me a dizer que o teu pai foi trabalhar, mas depois foi a Sagres. E o que é que sabe disso? Eu juro, não preciso! Estamos com a gente no PC mesmo? Eu gritei ao ouvido da minha gata e ela mordeu uma cara, por uma arder. E mais uma vez, quando é que vais ter PC? Não sei, mas devo estar com ela. Mas é Natal. Ai, mano, deitaste-te ao pé de mim. Zé, se tu deitas-te ao pé de mim, vais morder. Ai! Take my horse to the old town road, I'm gonna... Ai! Au! Então o que é que eu fiz? O que estás a fazer à tua gata? Ainda doente. Não, nada! Era que se me deitasse em cima da minha barriga e eu mexi-me e agora estava a morder. I am gonna ride till I can no more. I got the horses in the... Oh, Zé, não! Olha aí, Zé, Fanix. Tu também... Juro, tu às vezes parece que tens um problema mesmo daquele grão. Já estou a brincar. Olá, pretinha. Bot Nelson. Oh, Nelson. Na Capri. Já. Já. Eu estou a fim de dizer iau, iau, iau. Pretinhas, eu não tenho cuidado. É cá, pretinhas. Oh, António, olha a net! Oh, António! Olha aí!
aqui. Tá bem, tchau. Hã? O que é que tu queres? Ah, tu. Ah, a net é só tua. Ah, tu estás chamando a net. E quê? Estou de férias, né? Burro. Nice shot. Caramba, meu. Subi de nível. Eba! Joãozão. Joãozão, tens cara de colhão. Começar agora a ganda compra. Isto, a probabilidade de apanhar um cheater é tipo 99%. Olha, ganhaste uma skin, Zé, já. Olha aqui a skin. 2 cêntimos. Vou ver. Boa da fixe. É bacana. Yes, é bacana. É bacana fixe, Zé. Deve estar com muito uso, acho eu. Equipa. Já está equipado? Bacana. Let's get it, equipa! Vamos! Show! Shuahenga! Fachu! Quem que diz isso? Show! Shuahenga! Shuahshu! Show! Shuahenga! Shuahshu! Vocês têm boa raça, Mano e Vicente Mota. Isso faz-vos mal. Faz-vos mal. A rapariga não vos fez nada. Muitos de vocês simplesmente a menosprezam por outros. O fazerem, isso é tão ridículo. Nem a porra do Natal lhes põe mais humanos. Deixem só de ser uns merdas. Cocolão?
Ai, puta, esta música aqui está bem fixe. Sim. Gosto de vestir t-shirts e às vezes uma camisa. Depois de lavares com isto na cara, vais parecer a Mona Lisa. Tenta outra vez. Se quiseres o meu número, vai às páginas amarelas. Vou sujar-te tanto hoje à noite como se estivesse a pintar em tela. Tenta. Logo a seguir de uma poncha caem bem duas cervejas. Enquanto a tua amiga chupa, és tu que a mim me beijas. Tenta a ver um estrado. Lavas os dentes com Colgate ou com água fresh? Com essa carinha que tens, até parece que saíste da creche. Tanto outra vez. Gostas de leite mimosa ou de leite de delícia? Não sei se o teu nome é Andreia ou se te chamas Letícia. Tanto outra vez. O que hoje é um balde antes chamava-se vasilha. E eu com o meu pepino alargo-te à anilha. Tanto outra vez. Gosto de malaçadas acompanhadas de mel de cana. Mas esta noite só vou querer que me batas uma sacana. Tanto outra vez. Em 1995 vendia nas Sarocas. Hoje empresta a ninha para tentares fazer pipocas. Tenta outra vez. Bem-vindo ao restaurante. O meu nome é Paulo Carriço. Vai preferir o caldo verde ou fica bem com o meu chouriço? Tenta outra vez. Tenta outra vez. A tua família trabalhava numa horta. Com os pernas cheias com tantas coisas, o teu pai tinha arrego a torta. Tenta outra vez. Acompanhado de uma salada. Tenta outra vez. Já te mandei. Deixa eu ver isto. Zé, vê lá o vídeo que eu te mandei. Quem, Mari? Era o Dim. Qual? O que eu te mandei agora? É até outra vez. Opa, aí, deixa eu falar. Vê, mete só. Aí, deixa eu falar. Mete só. Tá calçado? Tenta outra vez. Os caras estão no pau mais de palmas. Tenta outra vez. Tenta outra vez. Olha esse cara. Este campo vai ser difícil. Gado chupado. Mas é. Começa a dizer merda, muito.
As duas sarocas. Ah, aquela que vai ser isso. Flashback. Era uma cheater. Tomás. Não estou retida. Temos de jogar contra um cheater. Os gajos estão a dizer no chat que o gajo está a cheater. E da própria equipa estão a dizer mesmo. Estás lixado. Este standoff. Qual é que está a cheatar? Diz ele que pode nos expulsar ele. Diz eles para expulsar ele. Ah, não vão, sabemos que eles querem ganhar. Olha o gajo uma furada. Oh putz, já, yeah, o gajo está a chegar. Tu viste? O gajo uma furada, yeah. Smoke. Olha. Ou seja, é por isso que eu não curto jogar sem primes. Com prime tu não apanhas cheaters aqui. Aqui isto é tudo full cheaters, putada. Olha. GG. Perdemos o combo. Diz eles para te quitar. Diz que olha, olha, olha. Isto vai dar para ganhar, Zé, porque eu vou dar ganho na tryhard e vou estar sempre a matar os cheaters. Olha. Mas que vai ser fodido, vai. Tens certeza que vou ganhar? Vamos, caralho, eu vou dar tudo, Zé. Vou dar tudo. A cena é que o azul está mesmo a cheatar, vais ver. Só headshot, headshot, headshot. Acho que não diz eles para te quitar, né? Olha, headshot. Se eu me souber que eu estou aqui, está a cheatar. Está com all hack. Se eu me souber que eu estou aqui. Olha. Yeah. GG! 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 Da puta. Let's go, team. Let's go, 3 short to be apartment. Rush short to apartment. We will make them cry. 3 short to apartments, team. Don't have AK. Go, go, go. Go short, go, go short. All short, all short. Short, short, short. Short, short, short. What are you doing, filho da puta? Noob, man. Boa! Cara de caralho, olha, o standoff era matar todos. Não, deixa eu explicar isso, não vai dar. Quem é o Green? Sou eu. Os gajos estão a chamar de noob. E de Echo. Então, sou um noob do caralho. Fui o único que matei esta ronda. Sou um noob do caralho. Chamaram-te de Echo.
Este gajo é que está a citar. Eu disse basicamente para os gajos pararem de chorar e... Os gajos estão todos chamados de hacker. O que é que quer dizer sujudo? Era para dizer chamado. Está aqui um gajo, Zé. O gajo está a chitar, o gajo não se mostra. Puta, eu sabia que o gajo estava ali e o gajo não se mostra, o gajo está a chitar. Boa! Gobi, bro! He's recording, he's fucking retarded! Rotate, don't die! Tá aí um! Short, maybe. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Pronto, come. Limpar. Limpar. Ainda para mais todo eco. Oh, é um sem pré-fire para mim, tu viste? Eu nem me tinha mostrado, Zé. Mama boy. Nice, bro. Olha o gajo a fazer o gajo está a cheatar, Zé. O gajo está a cheatar, já não sei que patamar, putz. Então, ai que banheiro. Let's go! Banheiro, olha o gajo a citar. O da nossa equipa ativa o cheat. I'm throwing a flashback! Josie. Diz. Olha o gajo ativa o cheat, Zé. Só headshots. O da equipa de Ongs não estava a chitar, ô cara. Caralho. Agora eu tenho que estar com um cheater também, boy. Isbi. Aí, ó puto, o gajo estava a chitar, Zé. Este standoffer está a chitar. O da nossa equipa ativou-os. Foda-se. Diz, Zé. Diz. Basicamente estão todos a cheatar, bem. Não, este gajo estava a cheatar e depois este daqui ativou. Porque este gajo já estava a cheatar. Esse gajo não tem piada a jogar com ele. É por isso que eu não curto, Zé, do Prime, Zé. Tu tens, é obrigatório ter Prime, porque senão todas as partidas vais apanhar cheaters. Olha, vê que isso se olha. Se eu ficar aqui parado, o gajo mata-me. Só dispara quando eu passo. Só quando eu passo é que este gajo dispara. Olha. Só quando eu passo, é, olha aqui. Mas autistas. Olha, furado pela parede. Gigi. Deixa-me já dar report ao gajo. Já tá. Oi, mandei o teu irmão sem crer, Zé. Só porque ele não copia. Também se eles entrarem na minha conta, não tenho que seguir. Não dá para entrar, né? Então eu tenho que saber o passo. E eu tenho que dar permissão. Ok, perdemos.
Viste o gajo? Eu nem mostrei o gajo da Free Fire. Existe. Yeah. If I go spinball, I'm just gonna go get banned in like 2 seconds. Take care of yourself. Oh, it's good. Just a moment. O cheater ainda está em jogo? Não. Dá para ir. Olha o shadow. É um cheater? Tu sabes se eles sabem jogar assim? Eu não consigo fazer. Vai. Olha o gajo a fazer baninho. Fazer dois. Ih, caralho. I cannot turn on hacks, okay? Where's the Olha. Man, active that shit, put this shit on. Let's go destroy that team. Diz que conseguiu dar o aviso? Diz? Diz que conseguiu dar o aviso. Mas o coxa. Tá um up chapadas. O coxa vai morrer. Se o Zoom sabe que eu estou aqui, está cheatado. Não sabia. I go bien. O gajo foi ligar. O gajo foi ligar. Foi ligar o cheat. Este gajo daqui. Oh, Benji, dropping scout. Oh, Benji. Oi. Go B. Ok. Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir? Eu estou-te a deixar de ouvir do nada. Zé, é o botão do mute. Foi quick sem ver. Tita dá-vos ver de novo. Não vai explicar. O gajo é cheater, o boot. Estão os dois a cheatar, puto. Foda-se.
Gostam os dois de chá, puto. Não dá para jogar, Zé. Zé, a Valve foi bem da burra, puto. Ela foi meter o CS, a Valve foi meter o CS sem Prime, puto. Foi meter o CS grátis para quê, caralho? Burra de merda, Valve, puto. E agora é só cheaters nesta merda, claro, puto. Burros do caralho, sabem jogar assim, filho da puta. Sabem jogar bem para aqui cheatar, caralho. Todos. Prontos. Deu o que há, já foi. Eu disse logo no início, Zé, que eu gostava de citar. Oh, já nos matou o... Não, por acaso não matou. Olha. Olha, da nossa equipa abandonou a partida, já temos 2 votos. Matou o cheater. Esta ronda é nossa, Zé. O gajo já matou o cheater. Olha, por acaso não, que ainda há outro cheater. Já. O da nossa equipa também está a cheater. Este gajo. Mama. Tu viste? Yeah. Aí, Zé, isto é só... Cás, vai fazer bug e ops, o caralho. Yeah, but isto é só cheater, Zé, foda-se. Ui, o gajo vai ativar o spin bot. O gajo vai ativar o spin bot. É como que, tipo, começa assim a disparar e mata todos já a apontar para o chão. Ok. Começa assim a disparar para o chão e mata todos. Olha, já não ativou, por acaso. Achou. Olha, já ativou sim? Não, não ativou nada. Eu só quero outra. Olha. Oh. Let's go, active spin bot, please. O gajo vai ativar o spinbot. Cheira-me que esse gajo vai ativar o spinbot. Um cheater a jogar contra o outro, putz, isto está bem estranho, Zé. Jogo de merda, putz. Acho que o gajo. Será que ele ativou o spin? Diz-me que ativou. O gajo não ativou. Foda-se. Viste, Zé? Eu já nem digo nada sobre este gajo. Está Active spin. Sim, estás-me a ouvir? Foda-se, dá-me uma raiva. Toma. Dá-lhe bago, dá-lhe bago. Toma. Bago. Dá-lhe bago, dá-lhe bago. Eu puxo, sai. Ok, outro cheater.
Aí, eu gasto até uma chica, puta. Toma! Da puta. Vamos agora, pô. Guys, don't take bot, ok? What? Don't take bot. Don't take bot. Ok, ok. I don't kill Kikki cheater. Don't pick bot. Alright. Morreu, agora o gajo pega o bot e segue na tática. O que é que este gajo espera? Kitchen. Kitchen. Olha, perdemos o jogo. Bem jogado. O smurf, o cheater da nossa equipa saiu. Saiu. Yeah. Ei. Let's go, my brothers. Se o correr te dar a volta, vou comprar uma cena da Steam. Pode ir para sacar. Mas de que feito, mas eu não sei. Eu vou ser mais vale. Eu vou começar mais vale quitar a tendência para você. Eu vou matar o inimigo para ser ban durante meia hora. E acho que se for ban, não perca a partida. Fuck you, kid. Shut up, kid. Costa box, boy. Tô puto. Tá ganhando. Shut up, shut up. Shut up, kid. You are a so bad kid. I go kill you again. I want to. You have bot, but it's not you. Matei. Não sei, não deu para ver. O Tomás. Por acaso não sei. O que é que tu fazias com a tua hand agora? O que é que tu pensavas com a tua hand agora? O que é que tu chamavas com a tua... Decidias eu ir com a hand? Eu já tinha dito mais uma nem matar. Então dispara, brado. Dispara. Vou lhe ligar para ver o que tu faz, me diz. Depois eu logo faço isso com o teu PC. Eu logo jogo. Olha, Josi. Isso. Acho que vou poder comprar o cartão da Steam se ainda não ter o PC do outro mais na minha conta. Tudo.
Falara. Josi. E o tumor? Não sei, o gajo não me atende. Olha, a Yara mandou mensagem, top. Eu vou buscar um gelado, já volto. Vou para a PS4. Hã? Vou para a PS4. Anda para a PS4 também.